Tá. Agora é vontade, tá? Agora vai ser sem gravar. Agora é à vontade. E agora vamos ficar por aqui, então. Aí na próxima semana vai ter mais. Vai ser O dança. canal dela, né? O seu canal. No meu canal. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Gabriele Rosa. Se viu uma menininha. E não tem que pôr seu nome inteiro, não, Gabriele. Ô, mãe. Só põe Então Gabi, tá, gente. só. Até a Só próxima. Gabi. Tchau. Vem, meu. Só Gabi, Tchau. não é Gabriele Rosa, não. Siga no meu canal. O meu canal, o nome é Diário do Mel.